Jogos para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games. Usando o cupom RADSPLAY você ganha ainda mais 5% de desconto. Links na descrição. Fala pessoal, beleza? Eu sou o Radical, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje vamos falar aqui da nossa segunda parte daquele vídeo lá de jogos que estão morrendo aos poucos. Já começaram a morrer, estão falindo. Cada vez menos pessoas estão interessadas em jogar esses games em questão. Mas lembrando, né, que os jogos que estão morrendo não quer dizer que eles já morreram, tá? Quer dizer que eles perderam muito da sua player base de tempos atrás. Hoje ele está com muito menos e cada vez vai caindo mais, entendeu? É isso que é o conceito de estar morrendo, beleza? Lembrando que nem todos aqui eu tenho números ativos de players, tá? Nem todo jogo, nem toda empresa libera aí o número de jogadores deles. Então, os que eu tiver acesso eu vou falar e vou deixar na descrição. E os outros ali eu pesquiso com base em relatos, em vários relatos de jogadores falando sobre como é que tá a fila do jogo, se tá vazio, etc. Ok? Então, é isso aí. Então, sem mais enrolations, deixa o like, se inscreve no canal e vamos falar aqui dos jogos que estão falecendo. O primeiro da lista aqui, Point Blank. Muita gente me pediu para falar deste game aí em questão no último vídeo e eu esqueci dele, sim. Point Blank é um jogão de FPS e ele foi muito famoso vários e vários anos atrás aí, cara. Eu conheci vários amigos que eram bem viciados em Point Blank. Porém, cara, porém, Point Blank tinha muita mutreta com uma coisa chamada hackers. Um game, então. E Point Blank tinha um absurdo gigantesco número de hackers. Tinha gente falando que tinha mais hacker do que player honesto. Nego competia para quem era melhor hackeando. Era neste nível Point Blank, ele tinha um número absurdamente gigante de hackers. E isso foi matando o servidor, né? Ninguém gosta de ficar jogando cheio de cara hackeando a merda do servidor. Isso estressa pra caramba, ainda mais num jogo que é 100% focado em multiplayer. Então, cada vez mais pessoas foram abandonando o barco. Hoje, com muito menos players, o pessoal fala que os hackers pelo menos estão sendo banidos. Mas, né, já perdeu muito, já é um jogo antigo, por sinal. E com esse agravante aí dos hackers, ele cada vez perde mais players e cada vez está ficando mais esquecido. Digitank, esse game aí era engraçado que na época eu tinha um certo preconceito com ele, porque eu sempre fui muito fã de Gambaldi. Eu chamava esse jogo de cópia, de muito inferior a Gambaldi, porque ele era de navegador, etc. Aquela bobeira de adolescente, né? Mas Digitank, ele de fato foi um jogo que foi bem febre, ele foi muito famoso, muita gente jogava Digitank, mas hoje em dia ele está cada vez mais abandonado, até no próprio site do game. Se você entrar no site do Digitank, as notícias de atualização, algumas notícias próprias do site ali, é coisa de 2016, 2018, com um espaço gigante, como se já não desse mais atenção pro game. Ele tá rolando lá, mas tamo nem aí. Ultimamente também saiu até uma notícia no próprio site do Digitank que eles estão unificando todos os servidores, né? Isso muito possivelmente, claro, pela falta de players. Estão juntando todos os servidores, todos os jogadores, pelo menos vai ter mais pessoas para se encontrarem aí e para poder jogar. Mas sim, deu seu tempo já, já passou o Digitank, passou a febre e acabou, consequentemente ele está cada vez mais morto. Warface, esse game também de tiro aí, e é um dos games gratuitos aí que eu curti jogar pra caramba na época. Quando eu comprei meu computador antigo, um dos primeiros jogos que eu peguei pra jogar foi Warface e eu me diverti bastante. Mas hoje, muito poucas pessoas jogam ele, ainda tem até um número meio que considerável de pessoas. Mas um jogo que tinha mais de 6 mil jogadores antigamente, hoje apenas tem a metade disso, 3 mil jogadores ativos. E esse número cada vez cai mais, fazendo o servidor ficar mais vazio. Um jogo aí que pelo menos marcou pra mim na época dele. E vamos para um, talvez, polêmico, não sei, Heroes of the Storm. Esse game aí, um MOBA, que bem interessante, por sinal, que é focadão lá em teamfights. E eu gostei quando eu joguei desse MOBA, mas muita gente está reclamando aí que o servidor está morto, principalmente pessoas de levels mais altos. Isso daí está fazendo elas encontrarem menos players para jogar e até a fila está demorando bastante. Muita gente reclamou disso com a Blizzard e parece que a Blizzard já está deixando o Heroes of the Storm um pouco de lado aí. E muito provavelmente não é nem 100% culpa da Blizzard, talvez, é mais culpa assim do mercado de games. Os MOBAs, em geral, perderam um pouco de espaço do que eles eram no passado. Eles eram muito mais famosos. Hoje, até o LoL
está perdendo o número de jogadores, aí, embora seja gigante a player base, né? Para outro tipo de jogos. Hoje a galera curte mais Fortnite, Battle Royale hoje é a moda do momento. Futuramente esses jogos vão estar morrendo também, consequentemente. Mas essa queda em jogos de MOBA pode ter afetado o Heroes of the Storm. Fora que ele é um jogo que tem fortes concorrências, o próprio League of Legends e o Dota, né? Então, muito provavelmente, esse mercado de games faz o Heroes of the Storm ser abandonado. Ainda tem muitos fãs ativos ali, mas sim, ele está cada vez com menos jogadores, infelizmente. Vamos falar de um jogo aqui clássico das internet dos anos 2000, Habbo Hotel, mano. Esse jogo aí, ele é zoado, ao mesmo tempo glorificado, mas ele é, cara, ele é um meio que jogo, meio que comunidade, rede social. Eu não sei explicar direito o que é Habbo Hotel, mas é pessoas que se juntam em um lugar pra web namorar ou falar coisas. Eu já joguei Habbo Hotel pra ver como é que era, mas nunca fui muito assíduo, eu nunca achei interessante a ideia do game, pelo menos pra mim não funcionava. Mas ainda existe o Habbo Hotel, mas ele já tem muito menos gente. O pessoal fala que teve inclusive junção aí, acho que de hotéis, se eu não me engano. Mudaram algumas coisinhas no game ali, lançou até pra mobile, inclusive, pra tentar puxar mais público, mas é o tempo, cara. O tempo passou, muita gente hoje faz outras coisas e simplesmente não tem mais interesse em jogar Habbo Hotel. Então, ele está mais vazio. Mas ainda existe, se você entrar, você vai ver um punhado de gente lá. Mas é um que está perdendo muita gente ao longo do tempo. Possivelmente, em alguns anos, podemos até ver o servidor fechando ou ficando cada vez mais deserto. Left 4 Dead 2, esse jogaço aí que vira e mexe até, de vez em quando é interessante jogar com os amigos, né? Você vai matar, atirar miolos de zumbis com seus amiguitos, é um jogo muito divertido, por sinal, cara. Só que ele já tá bem antiguinho, né? E cada vez menos pessoas aí também estão interessadas em jogar o Left 4 Dead. De vez em quando ele tem uns picos aí de jogadores ali, porque aparece uma promoção bem barato mesmo, pra poder tentar, né, trazer mais players por causa da sua idade. Então é meio plausível a gente ver esse jogo morrer aqui, com a maioria desses games aqui, por causa justamente da sua idade. Ele tinha cerca de 100 mil jogadores ali ativos, muita gente. Hoje tem mais ou menos ali 15 mil e cada vez vai caindo mais. E é interessante que ainda tem bastante jogador por um game que é até bem velhinho. Vamos falar aqui de um game mobile que eu joguei por muito tempo e foi uma grande distração pra mim, Clash of Clans. O Clash of Clans é um jogo muito divertido, de estratégia, de formar a sua base, etc. Só que ele perdeu muito espaço. Primeiro, ele foi muita febre, né? E depois veio outros jogos aí da própria empresa, inclusive, como Clash Royale, que tomou cena, cara. Antigamente eu via Clash of Clans grande parte do YouTube, cara. Muita pessoa que jogava no mobile tinha um Clash of Clans. Aí a galera foi e mudou pro Clash Royale, que hoje ainda eu acho que é um jogo que tem bastante gente. E muita gente hoje foi pro Free Fire e outros tipos de jogos, né? Porém, o Clash of Clans, ele fez marca na sua época. E eu acho que o motivo da galera começar a sair dele é pelo fato de que as coisas demoravam muito depois que você ficava um nível mais alto a ser construídas, cara. Demorava demais. E se você quisesse gastar dinheiro de verdade, você tinha que desembolsar uma grana gigante para poder construir as coisas mais rápido e ter recursos mais rápidos ali que os seus inimigos. E cara, isso daí pode ter sido um fator que fez muita gente abandonar. Eu tenho amigos que jogam até hoje e falam que hoje o jogo está uma maravilha, né? Mas infelizmente a pessoa não volta mais pro jogo assim depois que abandona, é muito difícil. Mas parece que a Supercell hoje colocou várias coisas pra você construir mais rápido, diminuir o tempo, colocou promoções, barateou as coisas, o que é legal, mas podia ter feito isso antes. Porém, tudo que é uma lenda um dia começa a morrer. E Clash pra mim acho que foi uma das lendas dos celulares aí. Temos o polêmico, talvez, Ragnarok, ou nostalgia de game, cara. Ragnarok é muito bom. E como vocês podem ver neste gráfico aí, cada vez mais vai caindo os servidores. E isso daí é um pouco até óbvio. Ragnarok é um jogo velho, é bem velho mesmo, embora ele tenha envelhecido muito bem, cara. Ele tem os gráficos 2D, então isso faz, ajuda ele a ter envelhecido bem. É um jogo jogável até hoje, vira e mexe, eu volto pro Ragnarok. Mas é um jogo que a sua idade já alcançou aí. MMOs hoje já estão muito em baixa. MMO hoje não faz o mesmo sucesso que fazia antes. Antigamente MMO era muito popular. Isso também aí se deve, claro, muito provavelmente por causa dos bots. Bot domina parte do Ragnarok. Principalmente no BRO, mano. No Hero era um pouco mais caçado. Isso aí são os motivos que fazem o Ragnarok cada vez perder mais players.
Hoje é muito mais difícil alguém novo ir pro Ragnarok. E a player base, grande parte dele, é da galera mesmo da nostalgia, fiel ali ao game que joga até hoje, cara. Então, é um jogo que já fechou até alguns servidores importantes ali. Se não me engano, foi o europeu, tinha sido fechado também. Então, pode ser que futuramente a gente veja alguns fechamentos. Ainda bem que pelo menos existem os servidores privados de Ragnarok que mantém ele vivo, né? Temos um aqui também, o Maple Story, um outro RPG aí, e eu achava ele bem legal e diferente da maioria dos MMOs e jogos aí que eu tinha jogado online, porque ele era plataforma. Ele era plataforma em que você matava os bichinhos e ele tinha uma pegada legal. Eu sempre gostei de joguinhos 2D e tal, eu gostava do gráfico do Maple Story. Porém, ele já é um jogo que já está bem antigo, inclusive nas próprias comunidades, nos fóruns desse game, muita gente está tentando falar por que, que o game simplesmente está morrendo. Cada vez coisas são fechadas ali do game, pedem união de servidores e etc. E é muito simples, né? Maple Story já deu a sua idade, já não é a mesma tipo de jogadores que jogam esses jogos hoje, cara. Então, consequentemente, Maple Story está aí cada vez caindo mais. E muito provavelmente, não acho que vai demorar muito tempo para os servidores principais desse game, infelizmente, fechar. Eu vi que tem uma versão mobile dele, eu não sei se é a mesma coisa, mas eu não cheguei ainda a me interessar para baixar. Por último aqui na lista temos o For Honor. E For Honor era um game que parecia ser excelente, cara. A movimentação, o combate desse jogo é, cara, é perfeito, é bonito pra caramba. Os gráficos também, as armaduras. Porém, o For Honor, ele pecou muito na questão do online. Ele, o foco dele era o maldito online, mas o online pecava demais. Ele meio que nasceu meio fraco já, não tinha muitos jogadores. Só que teve uma época que ele ficou de graça, se eu não me engano, ou foi uma promoção muito boa. Porque eu tava vendo aqui que ele teve um pico de 200 mil pessoas jogando. Então foi uma promoção muito boa, mas eu acho que ele tinha ficado de graça. Mas isso daí foi por causa justamente disso, né? Ficou de graça, muita gente foi lá ver como que era o jogo, e ele caiu novamente. De 200 mil, em poucos meses, hoje, ele tem apenas 9 mil pessoas jogando. Então, e tá cada vez descendo mais. E isso daí é justamente pelos servidores bugados. Hoje eu acho que eles mudaram, já colocaram servidores dedicados, mas antigamente era uma sofrência você conseguir jogar naqueles servidores malditos do For Honor, velho. Algumas internets, inclusive, não funcionavam o For Honor de jeito nenhum, cara. Eu lembro que eu tinha um amigo que falava que o For Honor só funcionava na Velox, e a internet dele não funcionava. Eu testava realmente, quando na época que eu tinha Velox, funcionava. Então era bizarro, cara. Então For Honor aí pecou muito nesse multiplayer aí, principalmente, e que era o foco do game. E bem, essa daqui é a minha lista. Muito obrigado por assistir aqui até o final. Deixa o seu like. E se você não inscreveu, caiu de paraquedas aqui, se inscreve aqui no canal agora para acompanhar mais conteúdo. Muito obrigado pela atenção de vocês. Até o próximo vídeo e fui!